Finalmente, 4 da tarde. Dona Matheus. É, não sou eu. O meu quarto ficou apaixonado. Travesseiro dependente, viciado em você. Regional FM. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo. A gente suando, a TV no volume mais alto e a gente amando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Comunicando, Matheus Augusto. Oi! Boa tarde, Regional, a número 1. Vamos lá, agora 4 e 2, tá começando a melhor parte do seu final de semana. No ar, o programa do Mateuzinho, Sabadão Sertanejo, chegando na sua ZYD 949. Por aqui, canal 278 em 103,5, a rádio de maior alcance regional. 103,5. Regional FM. E aí, tudo bem? Já é dia 14 de outubro de 2017. Lembrar você que hoje, sabadão, é dia de adiantar o seu relógio em 1 hora, viu? Sabadão aí, ó, na hora que der meia-noite de hoje, você vai, lógico, colocar pra 1 hora de amanhã. E aí começa o horário de verão em parte do Brasil, né? Pra economizar energia, você sabe como é que é isso aí, né? Estamos chegando com os nossos patrocinadores e a partir de agora no ar, um Sabadão Sertanejo. Alto Posto Cupim, também Proença, Supermercados Marmogram, Mármores e Granitos. Zambão serve festas, ainda Agromec, o seu shopping rural, também Paulão Hidráulica, Automecânica Javel e o Viveiro Agromudas com a gente a partir de agora, até às 8 horas da noite, bombando no seu sabadão. Pode chamar todo mundo por perto aí e avisa que eu cheguei. Música pra cima, passar energia. Fá! Chá! Detona, Matheus.